Unit 9 Dialogue Step 1 Pronunciation The first line is Yara, this is my friend Bill. Yara, este é o meu amigo Bill. Yara, este é o meu amigo Bill. Yara, this is my friend Bill. Yara, este é o meu amigo Bill. Yara, este é o meu amigo Bill. Now repeat. amigo amigo meu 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 amigo meu amigo o meu amigo o meu amigo este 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 é este é este é o meu amigo. Este é o meu amigo. Yara, este é o meu amigo Bill. Yara, este é o meu amigo Bill. Yara, este é o meu amigo Bill. The next line is Glad to meet you. Muito prazer. Muito prazer. Glad to meet you. Muito prazer, muito prazer. Now repeat. Pra, pra, prazer, prazer, muito prazer, muito prazer, muito prazer. The next line is, likewise. Igualmente igualmente, Likewise. igualmente, igualmente. Now repeat. Igual, igual, mente, mente, igualmente, igualmente. IGUALMENTE The next line is ARE YOU AN AMERICAN? O SENHOR É AMERICANO? O SENHOR É AMERICANO? ARE YOU AN AMERICAN? O SENHOR É AMERICANO? O SENHOR É AMERICANO? Now repeat. AMERI AMERI AMERICANO americano o senhor americano o senhor americano o senhor americano